Sejam muito bem-vindos, minhas queridas, meus queridos seres logísticos. Meu nome é Carlos Menchique, sou consultor sênior da Prolog, capacitação e consultoria há mais de 21 anos e estou aqui no YouTube dividindo um pouco do meu conhecimento adquirido na minha carreira logística. Carreira que tenha muito a ver com o nosso conteúdo de hoje, que vamos falar aqui de algumas dicas. Eu não consegui me deter em 5 dicas, eu acabei estendendo um pouco mais a lista, sempre com o objetivo de entregar mais. Prestem atenção nisso, nós vamos falar um pouquinho mais sobre isso ao longo do vídeo. Fique comigo até o final, porque é muito relevante para você. E meu propósito aqui é justamente elevar o patamar da logística através da educação. Nós aqui do Grupo Prolog buscamos desenvolvimento não somente das empresas, mas principalmente das pessoas, dos processos e também das tecnologias. E era isso que nós fazemos aqui cotidianamente. Muito bem, eu estou contando com o seu like, com a sua inscrição neste canal, porque, cara, é muito importante que você seja notificado, que você receba, saiba que a gente está produzindo conteúdo e que também você contribua no crescimento dessa comunidade, dos seres logísticos, do crescimento aí da educação da logística através do seu like. Muito bem, rapidamente era isso que eu precisava compartilhar aqui com vocês. Lembrando que agora também estamos no Spotify, estamos começando a produzir conteúdo, quero ver se vai ser bem aceito por vocês. Nossa ideia é falar sobre inovação, tecnologia, empreendedorismo na área de logística, lá no nosso Spotify, tem o link aqui abaixo para você, por favor, nos prestigiar, uma solicitação de vocês aí, botar uma matéria, conteúdo no Spotify para vocês ouvirem aí no ônibus, no transporte, seja lá onde vocês estiverem. E aí, baseado lá do nosso Instagram, @serlogistico_oficial, onde eu ponho caixinhas de perguntas frequentemente, a gente vem interagindo bastante. Lá vocês posicionaram uma dúvida importante. Várias pessoas, Menchique, como é que eu faço para minha carreira? Como é que eu dicas para quem está estudando? Observem isso, tenho dicas aqui para quem está começando a estudar. E hoje aqui ampliei isso para a questão de carreira. Pensando em você que está começando dentro da área de logística, pensando em você que está dentro da área de logística e não está muito satisfeito com a tua situação atual de remuneração e assim por diante. Então a gente vai criar esse conteúdo. Já vou pedindo para você dar o seu like e principalmente comente aqui para mim. Como está a tua carreira? Tá bombando? Tá devagar? Tá fraco? Tuas dúvidas, coloque lá. Tenho certeza que bastante gente aqui vai te ajudar com relação a isso. Eu estou ainda sem mobilidade. Fraturei o metatarso do pé esquerdo. Vocês vão ver eu fazendo alguns movimentos meio estranhos aqui. É justamente por isso. Para mim é difícil, inclusive, ficar de pé, porque eu fico só num pé. Então, vamos lá. Cara, eu separei algumas dicas aqui importantes pensando na tua carreira, pro teu desenvolvimento dentro da logística, mas cara, na verdade, isso aqui serve para qualquer carreira. Tenho absoluta convicção que esta fórmula aqui, e como é que eu bolei essa fórmula? Na verdade, foi assim, ponderando como é que foi, quais foram as grandes viradas de chave que eu tive na minha carreira. E eu anotei, assim, fiz essa reflexão, anotei essas viradas de chave e tô dividindo, assim, compilado disso, por isso que eu não consegui ficar em 5, acabou estendendo um pouquinho mais. E a primeira é busque entregar mais. Cara, isso pra mim foi, assim, todas as vezes que eu consegui pontuar que houve uma mudança foi porque eu não fiz o que foi pedido, eu fiz mais do que foi pedido. Eu consegui mostrar que eu tenho capacidade, ou tinha capacidade, de fazer mais do que aquilo ali somente que estava sendo pedido. Eu já falei em outros vídeos isso, e esse entregar mais, pessoal, é sempre assim, na solução, no resultado, nos seus estudos. Não seja mais um profissional médio, igual a todo mundo, sabe? Hoje eu tenho visto assim a tendência das pessoas serem média baixa. A gente precisa é os caras diferentes. Eu não sei se vocês estão vendo, sugiro vocês verem referências como Tesla, verem referências como Spotify, Netflix,
tem a série sobre o lançamento do Spotify. E, cara, quando a gente vê empresas de grande sucesso, tu vai ver que eles buscaram as melhores pessoas para gerar aquele resultado. Não foram as pessoas médias que geraram o resultado. Tu acha que a Apple é porque o Steve Jobs era um cara médio? Não, ele era um cara diferenciado. Ele entregava mais, ele buscava mais. Isso mais é estudar mais, é não ser superficial, buscar profundidade no conteúdo. Cara, nadar na superfície é fácil, nadar na profundidade do conteúdo é mais difícil, não é para todo mundo. Eu vejo na nossa categoria, na logística, muitas vezes as pessoas ficando naquela coisa, ah, eu acho que tem que ser assim, que tá bom assim. Cara, mas baseado em quê? Qual é a métrica? Qual é a referência? Qual é o benchmark? Qual é o modelo matemático que tem por trás disso? Sim, a gente tem que ser mais quantitativo, porque o acho bota 10 seres logísticos numa mesa, nós vamos encontrar pô, talvez 10 achos diferentes e ninguém sabe justificar o porquê que tem que ser aquilo. E nós aqui, a Prolog, ela tem muito esse viés mais quantitativo, de buscar exatamente o porquê que tem que ser desse jeito, baseado em resultados, produtividade, assim por diante. Por isso que a nossa experiência é muito importante, porque a gente não começou assim, a gente evoluiu, a gente foi buscando mais e foi evoluindo, e foi chegando num patamar de excelência em termos de resultados. Esse item segundo aqui, com relação a lifelong learning, significa basicamente o seguinte: vejo muitas vezes o pessoal aqui nos ligando assim, ah, pois é, eu fui demitido, eu quero agora buscar alguma formação. Pô, mas agora que tu tá demitido, tu vai buscar te capacitar, agora é tarde, tu tem que fazer isso de forma contínua. Escrevam aí, long life learning, aprendizado contínuo, estar sempre buscando algo para evoluir. Você pode evoluir na parte técnica, quando a gente é mais jovem, a gente busca muito evoluir na parte técnica e depois a gente vai buscando evoluir na parte atitudinal, que é muito importante, eu inclusive vou falar mais sobre isso ali para baixo. Mas são estágios da tua carreira e isso também está ligado com o terceiro ponto, que basicamente é isso aqui, é uma escada. Cara, tem que pensar que a tua carreira é um projeto vivo, é um projeto que vai mudando ao longo do tempo. Sim, ele não é uma coisa estática, eu nunca fui muito estático disso. Também gosto de lembrar assim, uma fala do Steve Jobs, que ele estudou na faculdade caligrafias lá, estilos, ele, pra que eu estudei isso? Que porra é essa? E tal, aí depois na vida foi ele o cara que botou fontes diferentes no computador, mas ele não planejou aquilo, mas isso aconteceu e se estruturou. Então quando a gente planeja, eu vou dizer para vocês assim, tudo na minha vida que eu botei, eu quero conquistar determinadas metas, eu fui atrás e conquistei, por vários motivos, um deles porque eu botei isso na minha cabeça, e eu fui disciplinado o suficiente para correr atrás daquilo. E isso é um grande diferencial da disciplina. Porque eu não conquisto isso fazendo o que todo mundo faz. Eu conquisto isso fazendo o que as pessoas não fazem. Buscando ser um pouco diferente. Buscando entregar mais. Buscando trabalhar mais. Estudando mais. Então esse é um ponto importante, assim, planeja a tua carreira como se fosse uma escada e tu vai galgando, ah, eu fiz meu tecnólogo, fiz minha engenharia, por exemplo, fiz uma pós-graduação, fiz o meu mestrado buscando uma carreira, eu quero me tornar um gestor, então eu preciso fazer um MBA bacana, inclusive dei uma olhada nesse vídeo aqui com relação ao nosso MBA. E assim tu vai galgando as tuas posições e vai conquistando essas metas que tu vai te desafiando. E uma coisa nesse negócio das metas, que eu vou dar uma dica aqui pra vocês, a gente já tem vídeo falando sobre isso, mas já vou dar uma pincelada aqui. Não ponha muita meta no curto prazo. Pense sim o poder que existe o longo prazo nisso. As metas são muito mais conquistadas no longo prazo do que no curto prazo.
E talvez eu tenha conquistado as coisas que eu disse para vocês que eu conquistei, mas não foi no prazo que eu queria. Muitas vezes demorou mais do que eu imaginava, mas aí vem de novo a persistência, a consistência, a repetição e assim, a disciplina para ir lá, né? Então, planeje a sua carreira, mentalize isso, faz um plano de desenvolvimento individual. Quem for participar da nossa comunidade do Ser Logístico, nós temos lá, inclusive, uma planilha de plano de desenvolvimento individual. A gente tem uma aula da professora falando sobre isso, ensinando vocês a como desenvolver o plano individual. Na descrição do vídeo tem lá, quem quiser entrar para a comunidade, tem um link, tá? Questione, seja questionador, não aceite as coisas do jeito que são. As pessoas que mudaram o mundo são as pessoas que questionam, que querem fazer diferente, que querem melhorar o processo, que não estão aceitando aquele status quo. Quebre isso, busque ser diferente. Inove sempre. Isso é muito importante para a tua carreira, em todos os aspectos, no teu relacionamento, na tua carreira, com teus filhos. Porque se, por exemplo, teus filhos, né? Olha como isso é importante. Se tu vai tratar o teu filho sempre igual, tu vai tratar ele como? Como se fosse um bebê ou como se fosse um adulto? Tu vai precisar inovar a forma de lidar com teus filhos na medida que eles estão evoluindo. Então, a gente precisa estar sempre se questionando e buscando inovar, fazer diferente, buscar mudanças, sair da nossa famosa zona de conforto, que é onde é confortável. Por quê? Porque ali é tudo tranquilo, eu sei o que vai acontecer. E aí que começa a gente a devoluir, a gente parar de crescer e ficar para trás, porque hoje a velocidade da mudança está muito grande. E finalmente, nas escadinhas que a gente falou, no processo de evolução, tu começa a tua carreira na parte técnica muito forte e depois tu começa a perceber que tu tem que desenvolver tuas habilidades de liderança. Então, teus hard skills e soft skills, né? Os hard skills são as habilidades técnicas e os soft skills são as tuas habilidades de, por exemplo, negociação, liderança, comunicação. São habilidades que a gente precisa desenvolver para conseguir liderar outras pessoas, para conseguir ser referência e poder crescer na tua carreira. Claro, alguém vai dizer assim, mas bem, Chico, eu posso crescer como técnico? Pode, mas pode, sem dúvida nenhuma, existe opções para isso. Mas depende muito das tuas habilidades. Então, dê uma olhada aqui, inclusive, nós temos um vídeo falando sobre habilidades e veja como é que você se posiciona, se você é mais técnico, é uma carreira mais técnica. Se você tiver habilidades mais gerenciais, quem sabe, então, está preparado para as habilidades gerenciais. Espero que tenha contribuído, não somente na tua carreira, mas com o teu futuro nesse vídeo. Portanto, muito obrigado aí se você compartilhar o conteúdo com teus colegas, se você se der o seu like, se estiver inscrito aqui no nosso canal, fazer bombar isso aqui, levando essa mensagem de futuro para todos os seres logísticos, nesta segunda-feira que está sendo publicado esse vídeo. Beijão no coração, até o próximo vídeo, valeu!